que eu vou tocar agora, chama-se Mãe Preta, que é uma música assim, praticamente que é um hino do Afro-Sul, né? Nosso grupo que eu faço parte, o Afro-Sul, tem 42 anos de atividade aqui em Porto Alegre, no Brasil e fora do Brasil, trabalhando com música afro-gaúcha, já está na terceira geração, já estão meus netos já. E então essa música Mãe Preta, ela fala um pouco da nossa história do Afro-Sul. Nossos índigos e cristais que estão aí, né? A gente precisa deixar ela um pouco mais organizada, com mais vergonha na cara. É isso aí. Obrigado.